o que esse motoqueiro vai fazer é soprar mais ar sobre a fogueira. E esse ar que ele está soprando sobre a fogueira não inclui só o gás carbônico que vai sair do escapamento de sua moto, mas também do ar ao redor desse escapamento. Pois a fumaça que sai desse escapamento vai sair em alta velocidade e vai levar junto com ela para a fogueira o próprio ar da atmosfera que está rico em oxigênio. E quanto mais oxigênio chegar no carvão, mais ele vai queimar. Portanto, dá para se perceber que o volume das chamas aumenta depois que o motoqueiro começa a acelerar sua moto, pois teremos aí uma abundância de carbono, que é o carvão, e uma abundância de oxigênio, que vai ser soprado sobre a fogueira.